campeão é box 26, Dom Juan de São Pedro. Criador, Eduardo Macedo Linhares. Expositor, José Valmir Silveira de Ávila, Santa Margarida do Sul. Campeão é o box 26, Dom Juan de São Pedro, criador Eduardo Macedo Linhares, expositor José Valmir Silveira Dávila, Cabanha JLV, Santa Margarida do Sul. Chamamos a pista o box 22 para a disputa do reservado de grande campeão. Eu acho que é uma satisfação para qualquer jurado julgar uma exposição como jurado e como criador, uma exposição desse nível, desse gabarito, tanto em fêmeas como em macho. E é questão de detalhe, de opção. Acho que tem quatro grandes padrijos na pista, com destaque para o cavalo Zaino, campeão, grande campeão e campeão cavalo adulto. Um cavalo de linhas extraordinárias, de muito bons aprumos, de muito bom avanço, se apresentou muito bem encilhado, um cavalo muito correto em todas as suas linhas, um grande padrijo. Potranco Baio também um potrilho de muita correção, de muito selo racial, belíssima cabeça. Acho que ainda tem mais a evoluir, mas é um extraordinário potrilho também. O cavalo menor, um cavalo que não está no preparo, não tem o volume dos demais, mas é um cavalo muito correto também, um cavalo mediano, de extraordinários aplumos, de correção em linha superior, também um belo padrijo. E o potrilho quarto, um potrilho, a meu ver, um pouco excedido de tamanho, de volume, para sua idade, mas volto a dizer que a raça acho que precisa de animais com essas qualidades que tem de potrilho, em termos de osso, estrutura, tórax, volume e correções de aplumos. Parabéns a todos e muito obrigado.